Yes, we can. We are right now. Berlin is a small town. You have a lot of. There's so much. Yeah. Por que você tá de pé? Não tá te entendendo. Eu tava vendo lá. Quase cai. Eu tô com a primeira coisa é cuspir em pé aí. Que horror, gente.